Se você está procurando uma geladeira nova, eu indico essa aqui da Brastemp. Ela é enorme, tem 463 litros de capacidade e vem com uma função que gela os alimentos e as bebidas em poucos minutos. Sem falar que mantém as verduras fresquinhas por até 7 dias e as frutas e os legumes por até 15 dias dentro da gaveta. O legal é que ela vem com uma tecnologia que gela o freezer ainda mais rápido e também faz gelo. A praticidade que você merece. Amei!